Chegou a hora de convidar vocês para mais uma leitura conjunta do canal. A leitura desse bimestre, que corresponde a novembro e dezembro, é A Cabeça do Santo, que quem me acompanha por aqui no YouTube já sabe que é um dos meus livros favoritos da vida. Eu vou poder reler agora com o Clube de Apoiadores do canal. Essa é uma leitura conjunta aberta a todo mundo pode participar, porque no final eu sempre faço uma live aqui no YouTube para discutir essa leitura com todo mundo, é uma coisa gratuita. Mas quem quiser apoiar meu trabalho e ao mesmo tempo receber recompensas como encontros privados no Zoom para a gente discutir antes, muito antes dessa live, e também para estar ali no grupo de apoiadores, conversando, tirando dúvidas, enfim, é só apoiar aqui o canal sendo membro na faixa de assinatura Clube da Jéssica, tá bom? Então, a partir de R$ 7,99 vocês já podem participar dessas coisas mais privadas que eu disse para vocês, que são recompensas, tem outras recompensas também, e ficar mais pertinho para a gente ler Socorro Acioli. De qualquer forma, venham ler, porque esse livro é maravilhoso, vocês vão gostar.